Bola, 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 bolinha, bolinha. Bolinha, se posiciona, chega o Rani, olha só, brigou, é contra-ataque, menino Gelite, chega dois para fazer a marcação ali no Rani, já abriu no Lolinha que está desmarcado, já está dentro da área, olha só, puxou, vai bater, com tranquilidade, Lolinha, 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 Lolinha é o nome dele, gol! Gielite, pra fechar com chave de ouro.